Só tenho que achar meu microfone. Agora estão me escutando também. Olá, olá, estão ouvindo a gente? Não foi hoje que a terceira queda chegou. Confirme se os áudios estão bons. Só tô Oba! sentindo. Uhul! Querem que eu cante? O que que eu posso cantar? Você quiser. Manda ver. Tá me esperando agora. Você Fica me mandando, mas se eu quiser. Função de escola, claro que a Maisha tá cantando. Só perdeu a chance de ganhar um ponto de catarse aí de graça. Eu perguntei Safado. Que queriam que eu cantasse. Enquanto é todo mundo em silêncio esperando cantar. Canta aquela lá do Beatles. A música do Beatles? Aquela que tu cantava no Twitch Sings. Ah, mas vem cá, eu sou velha. Tu tá forçando demais a minha memória. Canta a última que você escutou. É a do Duck. Meu Deus do céu. Esquece. Não, vamos jogar, vamos lá. Beleza, faz a tua pergunta. Oh, a pergunta. Tá, eu acabei me perdendo. As informações que tu passaste são. Pode voltar um pouquinho? Posso? Posso. Por favor. Tá, vocês vão. Fazer uma expedição. Tá? Para o Refúgio de Onyx, que é uma dimensão de bolso, né? O Refúgio de Onyx é um dos muitos refúgios. O Refúgio de Onyx é um refúgio, né, governado pela dragonesa preta Brunhild Signa. Tá? Ele é um poço, uma bolha de magia necromântica. Ele é habitado por pessoas vivas, não vivas e mortos vivos, né? Se sabe que lá dentro ele tem leis muito próprias, né, que são estabelecidas pela dragonesa preta, e que as pessoas que morrem lá dentro são transformados em mortos-vivos. Daí eu perguntei como é que estão as expectativas de vocês para isso. Pra visitar esse local que tá. Faz parte da. Tá, mas visitar esse lugar é normal, então. Assim, tipo, não é tipo uma coisa bizarra. Não é, por exemplo, pra onde as pessoas costumam ir nas férias. As pessoas. Entre muitas aspas normais, né? É porque, mas é um lugar de fins acadêmicos também, né? É isso que eu quero não, entender, pra, assim. Pra vocês que estão, tipo, dentro da UAU e, tipo, vocês estão estudando, tipo, necromancia 3, que, tipo, a última matéria de necromancia dentro do curso, tipo, é ok, entendeu? Tá, então a minha pergunta é... existe alguma existe algo que esteja acontecendo por lá, ou que tenha acontecido, que pode causar problemas na nossa excursão? Sabes que é todo lugar que é habitado por dragões em algum tempo. Costumam ter serps. Tá? Serps são tipo wyverns, né? Uhum. Só que eles são tipo maiores, né? E eles têm mais características. Eles são mais perto de um dragão, como a gente entende nos conceitos de fantasia, do que de um wyvern, tirando a questão da inteligência. Mas ele tem tipo todas as capacidades de um dragão, visto que só existem tipo 5 dragões verdadeiros no cenário. E tu sabes assim, serpes brotam, tipo, não se tem, tipo,
muita noção de como isso acontece, né? Tipo, inclusive é uma coisa que alguns pesquisadores estão tentando entender, mas tipo, tem um dragão ali, tipo, certo, eles brotam, porque tipo, os dragões não se reproduzem. Os dragões, tipo, dão crias de duas formas. Ou quando eles encontram alguém no arcano, que a pessoa desenvolve um ovo dentro de si e nasce um draco, ou quando ele tá num lugar por muito tempo que ele começa a afetar magicamente a natureza, deixando características suas no lugar, começam a ter serpes ali. Tá. Entretanto, tipo, o dragão consegue comandar essas serpes, então, tipo, se a Drumhill aparece, ela, tipo, manda a serpe voltar pro ninho dela, entendeu? Mas, assim, sabe que é uma coisa que se vocês se afastarem, por exemplo, irem tipo, pra longe da excursão, tipo, forem xeretar por aí, forem tipo, fugir pro mato, é, dar uma escapadinha, vocês podem esbarrar com a serpe. Beleza. Não, tranquilo, a gente tá indo pra um lugar que pode esbarrar com uma serpe e tem um monte de morto-vivo. Eu acho bem. Eu tô achando super divertido. Bem tranquilo. Bacaníssimo. É um lugar que a escola levaria. Uhum. Parece... Meu Deus, parece Hogwarts. Que bota todo mundo em perigo de morte. É bem isso. O clima da UAU é exatamente isso. Inclusive a musiquinha. Que tristeza. Bom, o Erxus, ele não é muito chegado na necromancia. Ele não curte muito. Ele acha... meio chato. Então ele tá meio desinteressado e tipo... ah, sempre bufando. Mas quando ele vê a professora, ele... Interessante. Ai, que dissimulado. O Erginal tá empolgado como um bom embô. Lugares que tem morte, coisa assim. Familiar pra ele. Barter certamente tá com a cara enfiada num livro. Tentando descobrir alguma coisa a mais sobre o refúgio. Tá. É, quando tá todo mundo ali reunido, a professora Etilda olha assim... Todo mundo aí, né, turma? Hora do show, se organizem, façam fila. Todo mundo comece a se locomover em direção ao pier. Tentem não se dispersar. A UAU alugou uma passarola especial pra levar a gente pro refúgio rapidinho. Tentem não fazer sujeira no veículo. Comam os lanches de vocês com cuidado pra não manchar os estofados. Se alguém fizer baderna indevida, vai ter ponto descontado no relatório da excursão. No mais, divirtam-se. E ela, tipo, segue, né, de boa, assim, trocando ideia com o pessoal. Vocês vão até o pier, aí vai ter uma passarola lá, né, que é uma espécie de veículo, né, um zeppelin que vai levar vocês de forma aérea até o refúgio de Onyx. Show. Eu não faço ideia onde já que é dentro do mapa. Nem eu. Tá. Vocês já passaram durante a campanha por lá, só que vocês não entraram lá. Oxi. Tá. Eu vou marcar aqui no mapa pra vocês. Tá. Vocês vão partir de Alderic pro sul, pra uma cidadezinha que fica bem perto da espinha de Vorax. Olha ali! Tá. Essa cidade é uma vila pequena conhecida como Duas Pontes. Só que essa cidade só tem uma ponte de um rio ali que corta, né? E por que ela é chamada de Duas Pontes?
Porque dependendo da forma que você cruza a ponte e que você passa por ali, você segue mais perto da linha de Vorax, indo pro sul, como quem vai tratar de Sumari, ou você entra numa dimensão de bolso, que é o refúgio de Onyx. É por isso que ela é conhecida como Duas Pontes. E hoje vocês vão adentrar o refúgio de Onyx. Isso é uma viagem que, se vocês fossem a pé, levaria alguns dias, mas numa passarola vocês levam cerca de 2 horas e meia. E vocês chegam, pausam ali, descem. A viagem em si, ela é cheia de cantoria, a própria professora conduz algumas músicas, mas instiga a turma, principalmente a Naisha, a cantar um pouco. E a viagem flui tranquilamente. Algum comentário sobre a viagem que vocês queiram fazer? Se vocês... Quanto tempo de viagem? 2 horas, 2 horas e meia. Não, o Erginal vai estar lá sentado de boas. Lá ele é mais quietão, mais na dele. Sentado ele deve ter a altura de metade das pessoas que estão ali, né? Então, ele tá lá quietinho. No fundo e do eu ônibus. Pergunto de vocês onde é que vocês sentam no veículo, como é que é, tipo... Ah, ele senta bem no fundo, bem no fundo. Bem no fundo junto com os bagunceiros? Junto com os bagunceiros. dá pra dar tapa nos bagunceiros, né? O Bartley tá na primeira fila. Ah, que bonitinho! A Naisha tá bem viu? No meio, porque daí ela pode ser atenção pra todos os lados. E possivelmente o Orcs tá com ela. E como ele tá meio desinteressado, mas é tempo livre, ele vai estar, tipo, toda hora jogando o corpo pra frente pra conversar com as pessoas da frente, ou indo pro lado, conversando com as pessoas pro lado, ou se jogando em cima da Naisha pra conversar com as pessoas do lado, e vai, tipo... Não, mas quem disse que a Naisha vai ficar parada sentada? Ah, então pode andar porque ele vai ficar tipo, e aí, pulando, e aí. Exatamente, não, eu só consigo imaginar. Eu só consigo imaginar a Maisha subindo nos bancos pra sentar assim. Exatamente. Vocês fazem, tá? As diferente viagens. É errado. Captor de fofocas. E aí? Fulaninha tá saindo com o ciclaninho ainda? Tá sim. Mas ela não disse que ela ia terminar com ele? Não. Ela continua com ele e tá ficando com outras pessoas ao mesmo tempo. E é isso, a vida segue. Ele tá sabendo disso? Aí você tem que perguntar dele. Eu não vou perguntar nada. Se não, sobe pra mim. Ah, e quer que sobe pra quem, hein? Ah, pra ela. Pra ele, sei lá. Ele que se vire. O relacionamento não é meu, a fofoca é de todo mundo. Conversa rola aí e tal. Tem um outro cochicho sobre mexerem nas estátuas da escola, né? Tem uma bracinha, vou até abrir aqui de novo. Deixa eu ver se eu consigo mostrar pra vocês. Localidade visual. Lá perto do... onde vocês passaram, tem uma pracinha com várias estátuas e uma fonte de água. Ela é chamada a Praça do Divino Encontro. Que tem várias estátuas de divindades canônicas e não canônicas, assim. E aí, tipo, tava comentando que, tipo, no próximo anel iam tirar algumas, colocar outras, fazer umas coisas assim. Estavam perguntando que, tipo, sempre tem uma vaga em branco, aí, tipo, tinha alguém comentando que estavam discutindo se iam colocar alguma lá e tal. Esse tipo de coisa. Beleza.
E aí, né, passa o tempo, vocês conversam, cantam, faz a paderna de vocês, lê, enfim. Vocês chegam, né, em duas pontes, a passarela pousa. Um dia ensolarado, né, vocês veem ali, tem um rio correndo, tem um sapo, tá, que tá parado ali na beira do rio, assim, e ele estende a língua dele, tenta pegar uma libélula que tá voando ali perto da água. Vocês veem, né, alguns pássaros, né, dando um rasante para pegar alguns peixes que passam ali. E aí tem os elfos ali que chegam, né, para atender vocês na ponte. A professora Tilda olha assim, entrega um papel para ele. Vocês veem, tipo, eles balançando a cabeça. E ela dá um grito assim: não, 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 nem pensar. Olha tudo isso de aluno aí. Você acha que eu vou voltar com eles pra UAU? Ih, começa a garotada do fundo, né? Tipo, ih, olha. E qual foi? A gente vai ter que voltar? Qual foi? Não, não, não. Esse memorando foi assinado pela reitora já tem desde o final do anel passado. O Erginal vai se levantar lá e vai chegar no botar a mão no braço do professor assim. Algum problema, professor? Não, o pessoal aí entendeu errado aí e aí tá querendo dispensar a gente aqui. Não, mas tá tudo certo. Aí ele vai olhar pro elfos assim: vocês não vão fazer isso, né? Vocês sabem quem eu sou. Pessoal. Carteiraço! Tá carteirada. Tá todo mundo cochichando. O Eric vai puxar cochicho lá no fundo. Tipo, não, que óbvio! Ele? Óbvio! Que ele? Olha ele! Quem foi? Quem é filho de quem? Olha, é rico de quem? Importante! E foi que foi? Tá achando que é quem? O pessoal olha assim. A professora olha pra ti e fala: calma, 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 eu resolvo isso. E aí tipo, ela te dá tipo um tapinha assim, tipo, na cintura e tipo, calma. Não, não precisa. Ela olha assim, eu agradeço, mas eu resolvo. E aí ela olha assim e fala: tá aqui no memorando que a gente vinha no ciclo de Ágata. Se vocês entenderam que a gente vinha no ciclo de água, não foi erro nosso. Aí o elfo: pô, veja bem aí, tem toda uma questão de caligrafia. Ela falou: não, não quero saber, tá assinado aqui pela reitora. Ainda chamaram a pessoa de letra feia. Aqui, tá? A própria dragonesa reconheceu o memorando. Aqui. Aí a pessoa fala: mas é que ela não tá aqui. Eu falo: tá, a gente e os alunos vão ter azar, não vão poder olhar. E se ela tivesse aqui, o que garante que ela ia querer falar com um bando de adolescente com espinha na cara e hormônio à flor da pele? A skincare tá em dia. Assim, não, a nossa excursão vai acontecer, o documento tá assinado. E os guardatórios assim, se dá por vencido, fala: tá, pode entrar. Você sabe as regras, você já veio aqui quantas turmas. E aí, vocês entram. Tá? Ih, qual foi? Eles são quem? Tipo, guarda? A staff? É tipo dos porteiros, assim, tipo, pra entrar no... passar pelo portal, entendeu? E eu vou fazer isso, porque foi real, tá? O Erickson puxou a conversinha, puxou a fofoquinha de todo lado, perguntando: quem é esse aí? Quem ele pensa que é pra ficar com toda essa, não, essa, né, coisa? Qual foi? Tem dinheiro? Filho de quem? É favorecido por quem? Quem é? Quero saber, você tá achando que é o popular? Não, você já conhece, já sabe, assim. Tipo, vocês estudaram tipo, alguns semestres com ele já. Ah, bom. Ah, e o que ele é? Ah,
responsa, se quiser falar, se quiser que eu fale. Ele é um nobre lá de Uimamiwa. Nem sei falar isso. Uimamiwa. Uimamiwa, é. Desse lugar aí com um nome bonito. E os pais dele são só uma das pessoas que financiam toda a faculdade. Tipo, a família dele é uma família influente de uma Uimamiwa que faz doação anual, assim. Uau. Tipo, tem várias famílias que fazem isso. Tipo, de Aldrich, inclusive, tipo, tem muitas famílias de Aldrich que fazem. Só que, assim, em Aldrich é normal. As outras capitais e regiões do Aren, tipo, sempre tem, tipo, um núcleo, assim, entendeu? E aí, da República de Uimamiwa, tipo, a família dele é, tipo, uma das três famílias que doa dinheiro pra faculdade. Tá, entendi. Tem grana, assim, ó. Tá, então isso tipo, é tipo as coisas que a gente acaba conhecendo, tipo, por fofoca, uma coisa que eu já sabia e tudo mais. Mas tem uma coisa que eu acho que não vai dizer. Mas ele, o Arthur fica tipo, tá, e ele conseguiu entrar como? Pagou? joga um teste aí. Essa foi uma discussão minha com o Dado, inclusive. Joga ele pagou? Um... Qual foi? Ele aí. Joga um teste de investigação. Tá. Investigação. E a gente vê. Se alguém sabe a fofoca. Sabe alguma informação sobre ele? 14. 14? 14 é final? Sim. Tá. Dá. Eu quero rolar também pra complementar a fofoca, assim, porque daí ele vai falar e de repente, tu sabe, eu escutei isso. Não, a gente tá junto, então com certeza tá ouvindo fofoca. Ele faz tipo, e aí, qual foi? Tá. Então, investigação, é isso? Vocês vão ajudar aí a rolagem do Erickson, né? Fazer ajuda. Mamma mia! Quando é pra fofoca. Aqui tem fofoca. Olha o fofoqueiro. Pra fofoca a gente rola bem, né? É. Se fosse em combate, a gente tirava muito indício. Que tem informação? Tá, coisas que vocês sabem, tá? Tipo assim, ele é popular, mas ele tem uma maldição em comum, tá? Que é a questão das górgonas. Tem que cabelo de cobra. Então a família mandou ele pra escola pra saber da maldição dele, ó. É a fofoca. Sim. Isso é tipo a primeira coisa que se comenta, né? Tipo, ele tá na UAU pra entender melhor como é que isso funciona. Pra ele não se tornar um monstro, né? Pra ele não perder controle. Tá, e pagaram pra ele entrar ou ele entrou por mérito? Vocês não têm essa informação, mas vocês nunca viram ele fazendo magia. E isso já pra mim é já o suficiente. O Eric acha, entrou pagando. Vocês nunca viram ele fazendo, tipo assim, absolutamente nada mágico. É o famoso prove meu contrário. É isso aí. É complementando basicamente isso. Tá. É a magia teórica. Magia teórica. E o Custis tá tipo, ih, nossa magia? Será que realmente consegue usar magia? A magia do isso. Dinheiro. Aí o Eric começa a fazer assim. Não sei fazer magia. A gente só estuda magia. A gente não faz magia. É sempre uma Barclay. Segue, vocês vão atravessar a ponte. Show. Quando vocês atravessam a ponte, vocês têm uma vertigem. Tá? Um frio na espinha, um leve embrulho no estômago. Né? Do outro lado, é escuro. Puro, nublado e chove uma garoa fina. Vocês Ai, veem... parece Pelotas. Não gostei.
vocês veem uma neblina pelo lugar, construções antigas. Vocês vão andando pelas ruas, o pessoal fecha a janela, criança brincando na frente da casa, tipo, a mãe puxa assim pra dentro. Caralho, que parada pesada. Uma mulher. Vocês veem, né, tipo, as formas das casas, das construções angulares. É um ambiente opressivo. A arquitetura, ela é opressiva, ela coloca medo. É como se vocês se sentissem, tipo, observados e julgados. Por cada bloco de concreto, de mármore. Mas vocês sentem cheiro de ozônio, cheiro da terra molhada, agradável, leve. Vocês veem um pequeno cachorro cavando um buraco e balançando um rabo, feliz, rolando na lama, brincando, se divertindo. Uma visão que seria normal. Se ele não fosse todo feito de ossos. Ai, ai, ai. Tudo dentro da normalidade. Desconfortável demais. O Erickson não gostou desse lugar. Não me incomoda. O Erginal tá bem de boas também. O Bartley tá fazendo anotações. Mas é a professora que tá olhando ali pra vocês. É. Alunas, alunos, alunos, estudantes e futuros ocultistas. Bem-vindos, bem-vindas, bem-vindes ao Rio Sujo de Onyx. E hoje eu peço que vocês prestem muita atenção a esse lugar. Vocês têm a oportunidade de conhecer construções antigas? Mais antigas que a chegada dos elfos ao Paf. Nossa. Um tanto antigo. É antigo? Mais antiga que talvez a própria dragonesa Brunhild. Vocês tem conhecimento a cada centímetro ao redor de vocês. Prestem atenção. Tudo isso pode ser útil de alguma forma no futuro. Façam o relatório de vocês de forma livre, como acharem adequado. Desde que vocês respondam a mesma pergunta que eu fiz quando vocês cursaram a introdução a essa disciplina semestres atrás. Só que eu não quero só que vocês respondam o que é a morte dessa vez. Se vocês já têm muitas respostas, quero que vocês pensem o que vocês querem fazer quando chegar a morte de vocês. Quero que vocês realmente entendam, mergulhem nesse sentimento e lembrem do que eu falei pra vocês quando vocês me entregaram as redações na introdução à Necromancia 1.
a vida nada mais é do que morrer aos poucos. Faz sentido. É, a cada anel que a gente comemora é um anel a menos pro dia da morte de vocês. E é isso. Faz parte. Morte, ela não é o fim. Ela é uma etapa. O que que seria de nós sem as nossas limitações? A morte, ela é uma limitação dos mortais. O que seria de nós sem as nossas limitações? O que faria um legado se ele pudesse viver para sempre? O que faria um legado se ele não tivesse suas melancolias? O que faria um legado se ele não pudesse fazer algo? Todo mundo tem suas próprias limitações. Alguns não podem cantar tão bem, alguns não podem dançar, alguns não podem pintar, alguns não podem se amar. Existem limitações, algumas podem ser superadas e é bom que sejam superadas, mas algumas são essenciais para que a gente experimente a beleza da vida. E a beleza da vida está na morte, mas eu quero que vocês vejam aqui como vocês podem encontrar beleza na morte e que vocês talvez encontrem o que vocês esperam para a própria morte de vocês, como vocês gostariam que fosse. Ela não... Não sigam os clichês de dizer, ah, eu quero morrer velho, me aposentar numa fazenda de alpacas em Vauch. É, isso é bonito, mas... Sejam sinceros com vocês mesmos. Pensar sobre como vocês querem morrer é ter certeza de como vocês querem viver. Sejam sinceros em como vocês querem viver. E aí, ela termina de falar. Cada um de vocês com seu guarda-chuva caminhando. Vocês veem as casas ali. E eu pergunto, vocês procuram por alguma coisa especial em volta? Eu acho que por causa do Exus nunca for... Foi... Teria... Quê? Ele nunca... Foi muito com a cara da matéria. Desculpa. Calma, foi deu loading ali. Deu um tututu aqui. Ele meio que sempre foi alguém que tirou o necessário. Porque, querendo ou não, ele ainda... Ele tem que passar na matéria. Então ele tirava lá a média, um pouquinho às vezes da média. Ou tirava mais quando colava, aquela coisa, né? Então meio que ele não tem muito conhecimento de... Principalmente do refúgio. Mas tem coisas que chamam mais o Erics do que quando ele não... Mesmo quando ele não gosta do assunto. Que é saber a história das coisas. Ele é um culto. Então, quando a professora fala... Isso aqui é mais velho que os elfos. Mais velho que a dragonesa. Pode ser até mais velho que a própria dragonesa. As anteninhas imaginárias já começaram, tipo... E quero saber o que é. Então, ele já vai começar a ficar... de olho aberto, porque isso eu já falei na campanha, vou falar aqui, a arquitetura conta muito da história dos lugares, porque a arquitetura é o tipo de arte que conta como era e como foi construída uma civilização. Então ele vai começar a perceber o que tem dentro da arquitetura que tem ali no refúgio, o que se assemelha lá fora ou com coisas que ele conhece. E minha comida chegou.
O Erginal tá se sentindo em casa, né? No momento, o Embo, ele sabe já como ele vai morrer e quando ele vai morrer, né? Ele... Tu sabe, na verdade, teu nome verdadeiro, teu grilhão, né? Assim como... Sim. Como sabe, assim. Mas, ao mesmo tempo, tu não sabe. Tu não sabe do teu dia exato, tu sabe o quão perto isso tá, tu tem esse sentimento. Tá? É um pouco diferente, por exemplo, né, do próprio Erixus. Tá? É uma diferença. E como vocês são dois legados que estão assim, relacionados com a morte, né? Mas no caso do Zembo, vocês têm uma relação de aceitação. Tu não sabe precisamente, tu não tem uma imagem, né, a certeza de quanto que vai ser, mas tu tem uma noção de distância. Mas, beleza. Mas, assim, tu tem uma noção muito perto, não uma coisa sólida, mas é como se tivesse um feeling de quando vai ser, entendeu? Mas ele tá de boas, ele tá tipo. Sim. Ele foi mexer com o cachorro, como se ele estivesse, tipo, em casa. Sim. E é uma relação muito boa. Né? Porque como eles são abraçados justamente pela morte, ele tá se sentindo num lugar como se ele estivesse visitando a família. Sabe? Tá. Tu tá muito de boa. Apreciando a paisagem. Ele tá apreciando o lugar. Ele, tipo, ele foi mexer com o cachorro, pra você ter uma Beleza. Ideia. Não tá cachorrinho de osso ali, ele foi mexer com o cachorrinho. Beleza. Isso é muito bom, inclusive. Vou deixar tu interagir diretamente com o cachorrinho lá. Maisha e Bartley, vocês vão procurar alguma coisa específica na observação de vocês? Cara, tu imagina uma Maisha adolescente. O que passa na cabeça dela é que ela quer morrer feliz, em êxtase, então ela vai procurar festa. Não que vá ter nesse lugar, mas é a cara dela. Né? Ela tá muito de boas, a morte não assusta, né? Ou pelo menos esse tipo de ambiente, assim, para ela não causa nenhum tipo de estranheza. Então, ela vai passear pelo lugar de uma forma a tentar compreender o que há de bom ali e como as pessoas se sentem bem ali. Faz um teste de intuição. Beleza. Tá, tu percebe assim, depois que o pessoal tá se movendo, tu vê o Erginal, né, se movendo, ele se abaixa e começa a brincar com aquele cachorro de ossos ali. Tu se dá conta de que as pessoas, elas migram pra lá quando elas sabem que a hora delas está chegando, propositalmente para elas estenderem um pouco a própria existência. Tem tipo pessoas que já estão doentes, pessoas que estão muito velhas, acabam tipo tentando conseguir uma vaga para morar ali, porque quando chega o dia delas, elas voltam como retornadas, como mortos-vivos, e continuam ali. E aí tu pensa aquele cachorro. O que ele foi? Será que ele teve uma vida longa e feliz? Será que ele foi
um cachorro de rua desprezado que passou fome e sofreu e conseguiu encontrar. No final das contas, independente de que tipo de vida foi a vida dele, tem uma oportunidade nova ali. Vê ele brincando na lama e brincando com um colega teu. E provavelmente, quando tu continuar observando, tu vai ver outras pessoas que te passem algo parecido. Voltei. Independente de como eles tenham experienciado as coisas em vida, essa pós-vida deles ali torna todos eles iguais, assim. Uma coisa que une todos. Mas tu vê, o cachorro tá bem contente. Tu vê o teu colega ali brincando tranquilo com ele. Pão. Oi. Apesar de ser uma coisa natural pra ti, tu não costuma ver muitos mortos-vivos, né? Sim. E aí, tipo, pra ti é um pouco diferente a relação, que a tua cultura, o teu legado é muito de aceitar, né? Aceitar que termina. E aí aquele cachorro, tipo, permanece depois do fim. O que que se passa na tua cabeça quando tu tá brincando ali com ele? O que tu acha disso, já que normalmente o teu legado, por exemplo, não pode negociar com a sombra quando tá no corredor? Cara, ele sente até uma certa inveja do cachorro, cara. Porque ele sabe que, graças à melancolia que ele tem, o legado dele, ele não vai conseguir evitar a morte dele, de maneira alguma. Ele sabe que vai morrer, ele vai sentir quando ele estiver perto de morrer, e ele não tem o que fazer. Não é uma escolha que ele tem. E aquele cachorro teve a escolha. Ele fica meio pensando sobre isso. Muito bom. Marca um ponto de catarse. Sempre bom. A sessão de hoje é bem legal para vocês estarem atentos a tanto a origem quanto a melancolia de vocês e tentarem explorar um pouco, né, dessa mecânica de catarse. Vocês vão ter oportunidades bacanas assim para isso. O Erics, ele queria dar uma olhada na arquitetura, né? Uhum. Tá. Pode fazer um teste de investigação. Ih! Ai, sabe? Uhum, tô vendo, mas... Ai, que lugar desagradável. Não gostei. Aí ele vê o coisa ali, o grandão que paga pra entrar na faculdade, brinca o cachorro ali e vestiu com... Ai, sabe? Ai, que dor. O Bartley tava observando tudo. Quando a professora começou a falar sobre morte, que eles estão se aproximando mais da morte, ele começou a ficar frenético. Ele tá correndo pra todos os lados, observando tudo, tentando anotar o máximo possível de história do local que ele consegue absorver, porque ele tá pensando: eu tô perdendo tempo, eu preciso adquirir mais conhecimento, porque daqui a pouco eu vou morrer, eu vou entender tudo que eu precisava antes de morrer. O que eu tô fazendo aqui? Tu tá anotando sobre o quê? Ele tá tentando obter informações. O que ele busca mesmo é a mitologia. Então ele está tentando buscar referências no local que indiquem a mitologia do provavelmente como é o refúgio da dragonesa, ligações entre a dragonesa e a morte. Tá. É o que ele deve conseguir ali. Rola
um teste de investigação aí. Ok. 21 é bom. Tem... Vocês veem tipo, muitas representações da morte quando vocês estão passeando por ali. Mas tem uma que te chama a atenção. Vê uma estátua de uma moça jovem. Bem jovem. Uma capa cobrindo. Tu vê os dedos finos e delicados no mármore, movendo folhas finas talhadas ali, que parece quase impossível de ser tão perfeito na estátua. Uma moça jovem com mãos pequenas e delicadas folheando um livro que parece ser feito do couro de demônios. Uma representação estranha e muito diferente do que o cânone fala sobre a morte. Tu encontra isso. Contraditório com muitas representações. Mas tá ali. Tu encontra essa meio quando se afasta do grupo. Pode anotar sobre isso. Marca um ponto de catarse. Por estar pesquisando sobre mitologia e conseguiu informação nova sobre o tema. O Bartley vai tentar fazer um desenho da estátua. Enquanto ele está desenhando, como ele já conhece a turma, ele vai gritar o Erxus, porque ele sabe que o Erxus gosta de história. Erxus! Erxus! Corre aqui! O Rex tá, tipo, possivelmente parado olhando pra uma construção com a cara. Uma cara, tipo. Sem conseguir disfarçar o resultado daquele um ali. É. Que? Foi. Olha. Oi, fala. Tô olhando. Pra onde? Essa estátua. Ele vai andando. Pra ti, tipo, é uma moça, assim, tipo, é uma coisa de. Tipo, uma moça que está segurando um livro. Tá. Moça com livro. Como assim, moça com livro? A morte com um livro diferente. Olha essas mãos. Olha esses dedos. Olha a perfeição desse tipo, desenho. A primeira coisa que tu assistiu, assim, claramente isso aí não pode ser a morte. Tipo, é muito diferente do que, tipo, de todas as outras representações que. Já viu. Mas quando ele insiste um pouco, o Erxus não é burro, ele vai conseguir assimilar ali, abstrair as informações. Mas assim, tipo, é muito contraditório às informações que vocês costumam ter. Tá, ok, mas no mínimo é um pouco diferente. E eu digo mais. Uia. Erxus, você já viu ela? Quando você era mais novo, ao passar pelo rito da mãe sombria, os teus pais precisaram te matar. É, eu sei. Então você já esteve no corredor, ela é bem diferente disso. É muito oposto. Tá? São tipo, é uma mulher bem velha, ela tem tipo os dedos longos, bem magros, cadavéricos, assim, tipo, a pele colada no osso. Ela não tem, tipo, essas duas macias aí, e o livro dela não tem esse aspecto. Mas, assim, tu forçar um pouco e entender a lógica que ele tá falando, tipo, tu consegue, tipo, pensar no oposto e ver o extremo oposto ali. Tá. Nossa. No Erxus, quando ele começa a se tocar, tipo, é, pode ser o oposto da morte? Morte. Eu morri. Ah, meu Deus. Memórias da guerra. Tipo, flashbacks. Ok. Tá, eu acho que isso aqui pode ser uma representação do que é o contrário da morte. Não, isso pode ser uma representação para outras civilizações.
pode ser um outro povo, imaginando como é a morte. Já pensou nisso? Na possibilidade de ser história nova, contada de forma diferente. É maravilhoso! É, você tem razão. Pode ser como eles viam. É, tô imaginando bem errado. Mas muito interessante. E aí tu pensa, esse lugar é bem antigo. Se a professora Tilda tá certa, o pensamento dele pode estar certo, talvez. Tu não sabe o quão antigo é esse lugar. Será que a morte envelhece? Será que uma envelhece? Ou será que não? Análise! Quão antigo. Perde o Ursus, ele começa a falar e daí ele começa a devagar, tipo. Ele para de falar com o Bartley e ele fica, tipo, é uma boa. Como, tipo, respondendo um negócio que não foi uma pergunta dele, mas uma pergunta dele mesmo. Aí ele aponta, é uma boa. Pode ser. Uhum. E ele vai devagando, tipo, andando. E aí você escuta a pessoa gritando, ei, ei, não dispersa. Opa! E ela chama vocês, tipo, pra um pilar. Quando desculpa, ela... professora. Então nós já tava vendo, tipo, uma possível taverna, assim, na esquina. E, tipo, que droga. Sei lá, pra eles. Mas... vamos fazer melhor. Maisha, você vê essa taverna e antes de ser chamado, o que, que você faz? Eu entro. Óbvio que Maisha ia entrar, né, gente? Qual a dúvida que vocês tinham disso? Precisa perguntar. Você vê uma taverna ali. Você escuta a música. Tem uma porta. Você vê um esqueleto abrindo a porta e saindo. Ele fecha a porta e tu tá parado de frente da taverna. É, eu tô esperando a oportunidade. Eu não vou entrar, de fato. Tá ali. Você, guarda-chuva, porta, a placa da taverna, osso duro de ruê. O que você faz? Eu... A Maisha fica ali um tempo, esperar ver se tem a oportunidade de entrar na taverna. Senão vai ficar só na vontade. Vê que a porta tá abrindo e tem mais uma pessoa saindo. Quando essa pessoa tá saindo, tipo, tu vê a porta aberta, a música tocando. Tu vê que tem um draco preto tocando um instrumento de sopro lá dentro. A pessoa tá saindo, olha pro Tite, dá bom dia. Penso que eu gostaria muito de estar ali. E aí ele olha assim, você não vai entrar, moça? Não sei se eu devo. Ah, tá tocando música legal lá, acho que talvez você goste. Imagino que sim. E aí... um esqueleto bem pequenininho, talvez de um gnomo ou de um pequenino, quase do tamanho dos teus irmãos nas novas. Ele olha assim pra ti: ô moça, entra aí, tá chovendo. É, acho que eu vou entrar. Você pisa
primeiro pé ali. Sente essa sensação boa de ter sido convidada, de ser bem-vinda. E aí tu escuta a professora gritando: pessoal, não vão dispersar! Eu vou dispersar. Marca um ponto de catarse. Dispersar dá. Capaz que não. Imagina assim. Ela é agente do caos mais velho, imagina mais nova. Vocês estão. Vocês três estão na frente de. Uma grande construção. Que é bem como essa representação que eu mostrei para vocês do, do refúgio de Onyx no handout. Vou tentar botar vocês na tela que vocês possam ver melhor. Uhum. Meu Deus. Acho que assim tá mais interessante para vocês darem uma olhada. Essa arte do Zeng Wang lá no ArtStation. Belíssima. Bem tranquilinha a arte. Uhum. Tem no meio uma espada. Se vocês forem olhar ali no cantinho direito, tem a proporção de uma pessoa. Eu tava olhando isso bem. Né? Socorro. Então fiquem à vontade de vocês darem zooms aí e dar uma olhada. Mas tem várias coisas. Várias coisas que vocês podem ver. Uhum. E vocês se deparam ali para um pilar assim, atrás da professora, ela fala: bom, tem algumas coisas que não dizem muito. E aí tipo, ela aponta assim, tipo, pra um pilar assim, ela fala: alguns vão parecer só um pedaço de pedra, sem nada de especial. Se vocês olharem com cuidado, vocês vão encontrar alguma coisa. Quando ela diz isso, Erixus, parece meio estranho, porque claramente tem alguma coisa escrita nesse pilar aí. E tá escrito o quê? Tu não sabe. Mas tu consegue ler que tem tipo alguma coisa escrita ali. Tipo, é meio bizarro de você falar que não tem nada ali. Tipo, claramente tipo, tá escrito alguma coisa. Tipo, não tem como ignorar isso, assim. Tipo, tu tá vendo a inscrição ali, tipo, a inscrição mágica ali, tipo, brilhando na tua cara, e ela tá tipo, dizendo, ah, isso aqui é só um pedaço de pedra, né? Tipo, procurem por aí que vocês vão achar alguma coisa. Ah, então ela falou que tem alguma coisa. Tipo, em volta, assim, tipo, em no lugar. Só que, tipo, ela aponta, tipo, pro pilar como dizendo assim, tipo, vocês não vão achar, tipo, em todo canto. Tipo, esse aqui não tem nada. Tipo, por exemplo, esse aqui não tem nada. Mas em outros vocês vão encontrar. Só que, tipo, quando ela aponta, tipo, justamente o que ela aponta pra ti tem alguma coisa. E é uma palavra? Uma frase? O quê? É um texto. É um texto? Então ele dá aquela espremidinha nos olhos, tipo, é, mas tem? Ele começa a se aproximar no pilar. Ô, professora. Ela se afastou um pouco, se quiser chamar ela, tipo. Ah, ela se afastou? Droga. É, tipo, ela só mostrou e, tipo, dispersou pra todo mundo dar uma olhada, assim. Ela não tá, tipo, parada, tá, tipo, sendo vocês livres. Tipo, ela conduz você pra uma região e deixa vocês soltos, depois chama de novo pra. Solta a coleira e que se virem. Entendeu? Tipo, depois chama vocês de novo. É que nem quando vai no zoológico, tipo, caminha meio quilômetro, os alunos se soltam, depois toca um apito e vocês seguem caminhando. Com a bandeirinha, excursão de dar uau. É, grupo, são, tipo, reunir. Uns 17 anos e tal. Meio que isso.
quando eu me aproximo, eu não consigo entender que língua que é, né? Não. Tu tem compreensão de uma magia? Não. O Erxus, o level 1, não tem. Ah. Ele não entende, daí ele fica, tá. Tô aqui faz pra aprender. Um teste de ocultismo aí. Tá bom. Ocultismo. E só o Erxus tá tentando ler essa frase. 19. Se 19 é a final? Sim. Beleza. Tá. Ele não é uma língua, tipo, que é comum. Tá. E tu te questiona se é realmente uma língua. Te parece um padrão gráfico de como os símbolos estão organizados. Te lembra vagamente uma coisa que tu já viu. Uhum. Nesse exato momento, tu não lembra exatamente onde, mas tu já viu algo parecido com isso. Tá. Ele não, eu não sei em que altura que tá, mas ele tá, tipo, análise. Com uma... Tipo, uma coluna, tipo, meio metro, um pouco mais alto que você, assim. Tipo, ah, então, é, tipo, análise pra cima. Tipo, de cima a baixo, assim. Aí ele vai na direção da professora. Ô, prof. E se a gente encontrar alguma coisa no pilar? O que acontece? Ela... Como assim? E se a gente acaba vendo uma coisa que as pessoas não estão vendo? Ela... Erxus, tá tudo bem? Não, tá ótimo. Você pode me explicar, por gentileza? Ah, então, vem aqui. Aí, eu tipo, acompanhar a prof pra cá. Então, tá vendo esse pilar? Ela tá, é um pilar de pedra. Tá, você tá vendo alguma coisa nele? Ela tem umas rachaduras aqui, tem um musgo crescendo um pouco na direita. Não, não, prof, não isso, mas tipo, você tá vendo símbolos aí? Ela para, saca tipo duas baquetas, bate tipo um, dois, três na baqueta e sussurra alguma coisa. Vê que tipo, emite um brilho meio rosa, meio fúcsia das baquetas dela. Os olhos dela, tipo, mudam de cor. E ela olha pra ti. O quê? Tipo, franze, levanta as sobrancelhas. O que foi? Ela fala... É interessante que você tá praticando outra matéria na minha matéria. Tá só... Mas... Não! Não... Quê? Não? Porque, tipo... Eu bati o olho e apareceu. Tô vendo. Sabe? Sim. Só... Sim. Ela... Tá. A gente conversa quando voltar pro campus. Tá tudo bem? Eu devia me preocupar? Ah, não, ela, olha, você disse que tava tudo bem, então tá tudo bem. Não, porque comigo tá tudo bem, então? Então ela, relaxa, aproveita o passeio. Então eu vou relaxar. Ela, tipo, dá um sorriso, assim, tipo, te pede, tipo, pra tu abaixar um pouco. Ela fala, você seria um bom rockstar. Ah, prof, que isso, obrigada. Eu falei, você tem bons olhos pra achar coisas. Talvez você conseguisse achar uma temática boa pra uma turnê ou alguma coisa assim. Você com certeza teria a sacada de sucesso de uma banda. Meu pai é pintor. Eu fui treinado desde pequeno pra ter bons olhos pras coisas. Ah, isso explica bastante. Ela fala... Será que ele pintaria um cartaz no show? Olha!
Quanto mais extravagante, mais ele gosta. Ela dá uma risada assim. Não ia ser tão legal. Eu ia preferir se fosse o Kurt. Aí, tipo, ela se afasta. E aí, tipo, sabe assim, tipo, Kurt Cobold é um... Nossa! Um referências. Um cantor que... Um Tatsunoko, assim, tipo, famoso. Só que, tipo, sei lá, tipo, de quando teu pai era criança, talvez. Uhum. E aí, tipo, ela fala como, tipo, se ela conhecesse, tipo, pessoalmente. E aí, tipo, tem os boatos de que ela, tipo, tocou na banda dele, que ela, tipo, tem idade suficiente pra isso, que não bate muitas contas. Mas, ao mesmo tempo, tipo, tem uma história de que a banda acabou de um jeito muito trágico, o Tatsunoko se matou, e aí volta com a questão de que tudo que os anões tocam viram. E aí você tem uma professora que é bem apegada ao fim das coisas e à morte. Fica pensando sobre isso. Ela meio que desiste da ideia do cartaz e volta a acompanhar os alunos. Meio que quando ela dá as costas pra ti, vocês escutam um grito de alguém, algum aluno. Você sente um vento balançando vocês. O grito se espalha mais. As pessoas começam a dispersar. E vocês veem uma grande serp pousada em cima de uma das casas. E a dragonesa preta, Brunhild Signa, quando vocês tiveram a notícia, quando chegaram na ponte, na entrada do refúgio, ela não está hoje no refúgio. Por favor, Pão, Marjo e Silfe, rolem um teste de furtividade, putz, atletismo. O que for melhor. De preferência, furtividade ou sobrevivência. Se vocês não tiverem nenhum dos dois, pode ser um atletismo pra correr. Tá, deixa eu ver o que eu tenho. Vai ser sobrevivência, porque minha furtividade é menos dois. Eu tenho 2,10 metros de altura, porra. Você é furtivo como? Sobrevivência. Assim, ó, tipo, não é uma coisa pra vocês... Claramente não é uma coisa pra vocês lutarem. Então, tipo, furtividade. É. Como atletismo. É que você... Atletismo, eu não tenho proficiência nenhum. Eu tenho sobrevivência. 37 ao menos. Posso total. Escolher ou tem que ser obrigatoriamente atletismo? Não, pode ser que o que tu puder fazer que não for especificamente treinado, tu faz. O que é melhor pra ti. Tá. Acho que nenhum dos três tem um asterisco, então pode fazer o que for melhor pra ti. Ai, que susto. O celular tá vibrando. Deixa eu ver, furtividade... Ai, peraí. Tá em, tem ordem alfabética, menina. Vai no F. F, ou se não, atletismo vai no A. Sobrevivência, lá embaixo, 4, tá. Eu tenho mais 2 e acrobacia. Eu vou dar um mortal pra trás e vou me esconder. Eu acho, então, acho que vou pegar sobrevivência. Aproveitar que eu tenho um bônus bom e não tenho asterisco. Não, realidade é mandada, tá. Tomara, hein. Ai, mãe do céu, obrigada. Meu Deus. Ô, Grêmio, fala o número da Mega aí, por favor. O quê? Perigo? Não gosto. Vou fugir. Ô, a Grêmio falou que ia dar 20 aí. Qual é o número da Mega? Passou, vamos fazer um bolão. Obrigada, Gre. Vocês dispersam. Tá. É, agora é hora de fechar a guarda-chuva, correr na chuva. Tá. É, eu imagino que
pra começo de conversa, o Erginal talvez procure o lugar mais adequado, tipo um beco pra vocês entrarem. Uhum. E provavelmente tipo, vocês dois tacaram, tipo, aproveitando e indo assim meio que de fininho ali, seguindo ele pra irem. Nossa, fofoqueiro. Eu não sei se tu vai chamar eles ou não, mas aí é com vocês. Não, se eles estão em perigo, eu vou chamar, né? Não, eu vou achar um beco, alguma coisa pra nós entrar ali e vou gritar pra eles, ó, por aqui, que é mais seguro. Sei que foi o mais seguro, né, mano? É mais seguro do que ficar na frente da serra. Tá, vocês três, né, tipo, vários grupos vão se dispersando e tal. Né? Dizer que tipo, a professora tá tentando coordenar ali, mas é muita gente, tá dispersando e tá bem complicada a situação. Vocês entram assim pelo beco, tipo, vão seguindo devagar, tipo, vocês primeiro entram correndo porque o Erginal encontra, né? Daí tipo, tem uma bifurcação, o Bartha tipo, mostra, o Erics tipo, já diz que tipo, tá, vocês já se afastaram, mas tipo, tentem ir mais devagar pra, né, não fazer tanto barulho, tipo, não dá as caras de onde é que tá a localização de vocês. Vocês seguem mais e vocês se dão de cara no final meio que do um beco sem saída com um corpo de uma pessoa morta. Ah, pronto. Com sangue escorrendo pelo nariz, a gente corta pra taverna. Nós lá na frente de um corpo e a Maisha querendo beber na taverna. Olha como é que é a vida. Não é? Escolhas. Que nem Tatiana disse, choices. Maisha. A taverna tá bem tranquila, o pessoal tá animado lá dentro, é uma visão bem diferente do... tipo, do começo, assim, tu começa a encontrar alegria ali naquele lugar. Existe alegria perto da morte. Existe. Às vezes as pessoas nem veem ela chegando. Estão tão felizes que não enxergam que vai acabar. Era o meu ponto. Que bom que se comprovou. O que você faz? Como é o ambiente? Taverna simples. Tá? Ela tem o mesmo estilo da arquitetura que tinha, mas um pouco mais quadradona, assim. As mesas de pedra. Tem uma lareira meio fraca lá no fundo. Não tem muita gente, mas tá ali funcionando. Tu percebe, inclusive, que a maioria das pessoas que estão ali são idosas já. Ok. Mas, tipo, isso não tira a alegria. Sim. Que elas estão, tipo, aproveitando, assim. Tipo, o pessoal tá não, curtindo. Isso é ótimo. Isso é ótimo. Maisha vai até o balcão. O que costuma se pedir por aqui? Ele diz que você é um pouco nova pra consumir o que costuma se pedir aqui. Tem alguém olhando? Crianças não façam isso em casa. Jogam persuasão aí. Meu Deus. Persuasão. Não tem isso na ficha.
Não tem. Acho que é diplomacia, então. É diplomacia. Ah, beleza. Ele olha assim pra ti. Ah, uma fonte da juventude saindo. E aí ele... Que nome bonito. É, é o que dizem. Sim, pão. E aí... E aí... Vocês veem... A Naisha lá, né, fazendo o rolê dela, tipo, sentada. O Barney ali tá atendendo. É, pega, tipo, uma bebida, tipo, destilada, assim, tipo, bem transparente. É, tipo, coloca ali. É, ele, tipo, puxa um potinho que tem tipo um acinato assim em cima, peleado, tipo, joga um cubo de gelo que tá lá dentro, tipo, resfriando. É, joga tipo uns 4 cubos de gelo ali. E aí ele tipo pega uma outra garrafa que tu não sabe o que que é. Tipo, tem um líquido muito escuro. Ele tira uma rolha e joga, tipo, tu sente o cheiro de vinho. Mas quando, tipo, ele joga, tipo, tu vê, tipo, descendo. E, tipo, vai descendo escuro, como, tipo, aquela mancha preta, assim, no líquido transparente. Mas aí, quando ele toca o fundo, fica tudo translúcido. E aí, tipo, ele... Tá. Só uma. Tudo bem. Eu gostei da aura desse lugar. Não era a palavra que eu queria, mas ok. As pessoas parecem se sentir bem aqui. Cada um se sente bem no lugar que quer. Ou no lugar que acolhe elas. Ou um pouco dos dois. Talvez se sentir bem e confortável não se faça sozinho. Pra se sentir confortável, você tem que querer se sentir bem naquele lugar. E o lugar tem que querer que você se sinta bem. Faz sentido. Todas as coisas na vida da Norte não se constroem sozinhos. A gente nasce e morre sozinho. Mas todo meio do caminho sempre tem alguém. Pra bem ou pra mal. E você ouve gritos. Mas pode falar o que você ia dizer. Ok. Não, não. Quando escuto gritos... E isso é comum? Não. Talvez não seja nada demais. Ele, tipo, dá um risinho e... Tá, que gosto tem a bebida? De morte. Talvez isso. Ih, desculpa. Mas sabe aquela bebida que tem gosto de morte? Mas ela vem no dia que você tá precisando? É aquele algo que vai
queimando ali. Amarga, parece que tá, tipo, anulando a sensibilidade da tua língua. Aí depois que ele desce, tipo, cara, até que não foi tão ruim. Até que era um empurrãozinho. Ele entra não sendo exatamente o que tu esperava, mas depois tu aceita e vê algo de bom ali. Basicamente aquela bebida que a gente toma na Gonçalves no final do semestre. Que a gente ninguém tem ideia do que é, mas todo o chat ali acertou bem também. E é isso. Eu vou espiar o que. Vou até a porta, vou espiar o que são os gritos. Então, a correria de longe assim, tu vê, tipo, uma coisa grande, meio bizarra, monstruosa, com um par de asas, tipo, em cima de uma casa, assim, tipo, vê um vulto, né? Tu não consegue ver totalmente, mas é. Uhum. É aterrorizante, é preocupante. Tô provavelmente pensando na tua turma até encrenca. Ok, então eu vou procurar alguém. Tá. Pode fazer um teste de... Eu vou pagar, viu, na sua caloteira. Ah, beleza. Paga aí e fica preparada pra um teste de... Pode ser investigação, pode ser intuição. Investigação, pode ser? Pode. Vamos ver, 10 ou mais, tu já consegue... 10 ou mais, tira 23. Beleza, tu vai chegar bem a tempo ali com eles. Eu vou voltar pro pessoal. Nós estamos lá frente do corpo, né? Sim. O Erginal vai sentar do lado do corpo, assim, e ele meio que vai começar a cantar uma música no idioma natal deles, e eu vou usar o Visão do Fim, o corpo, e eu posso ver os últimos 6 segundos de vida dessa pessoa. Brabo demais! Então, deixa eu trocar a música aqui. Aí, vou meter nós em treta. Mas o que eu vou fazer pro pão? É, que legado que é? É alguém da turma? É quem é essa pessoa estirada no chão? Quem é esse defunto na Terra dos Defuntos? Ah. É um elfo bem jovem. Não, tipo, ele deve ter uns 5 anéis mais velho do que vocês no máximo. Uhum. Não dá muito pra saber a idade certa dele, porque elfos, por motivo Sim. de elfo. Tá. Ah, beleza, não é da turma, então foda-se. Da de vocês, pelo menos, não. Ah, então acontece a vida. Morreu. A vida. Ah, coitado, ó, morreu. Como é que se pronuncia o nome do teu personagem, Silfer? Bartley. Bartley? Isso. O Bartley, tá, ele participou da fofoca, da que a gente tava tipo, ih, será que ele pagou ou não pra entrar? Sim. Aí, claramente, isso é alguma coisa que se faz com, sei lá, magia ou não sei o quê. Aí, enquanto ele tá, tipo, sei lá, murmurando com o seu próprio pensamento de brutamontes... O Erx vai se abaixar pra ficar... Olha, será que é mais ou menos pago, então? Olha. Oi. Sente... Te falta ar. Como se...
como se não conseguisse respirar direito. Que eu tenho dói. Tu tá deitado olhando pra cima, ali naquele corredor. Ofegante. E é estranho. Porque ao mesmo tempo que é desesperador, não é tão ruim assim. Sabe aquele dia que tu canta, canta e canta, sem cessar as músicas que tu gosta tanto, que tu fica sem fôlego? Uhum. Dói um pouco o teu abdômen por todo o esforço? É meio que isso. A tua vista começa a falhar, e aí tu olha especificamente pra cima de uma das casas. Tem alguém te olhando. Alguém cantando uma música que tu não consegue acompanhar. Mas é algo muito diferente de qualquer coisa que tu viu. A anatomia é estranha. Eu não consigo ver quem é ou o que é. Consegue um pouco. Mas tu não consegue entender. Não faz sentido. Ele tem asas que parece que não foram feitas pra voar. Os olhos dele são como portais pra outro lugar. Gente. É algo que tu nunca viu. É algo que não faz sentido. É algo que tu nem sabe se é realmente real o delírio de alguém à beira da morte. Você vê essa figura. Eu não tenho ideia do que é isso, né? Não. Certo. Mas eu sei que foi isso que matou o cara, no caso. Talvez. Tá, a última visão do elfo, né? Tá. E aquela chuva que ainda é recente. E tu vê essa visão num flash e tu volta. Gente. Eu volto meio assustado. Eu olho pros dois que estão ali e conto o que eu vi. E que é muito recente, porque foi quando começou a chover. Pela descrição que ele passa, é algo que a gente ouviu falar? Eu fiquei até nervoso, gente. Cara, faça um teste aí de conhecimento, ocultismo, religião, CD25. Nossa senhora! Eu também? Então, conhecimento ou ocultismo? Deixa eu ver aqui. 25. Ocultismo com 4, 5, 6, 7, 8. Aqui. Vamos tentar o ocultismo. 11. Não. O personagem do Tom tá em choque lá. Tá em choque. Não sabe nem o que tá acontecendo. Tá só. Bebê. É muito bizarro, isso não faz sentido, tipo, não tem nenhum legado que pareça isso. Olha só que legal, você escreveu um assassino, olha só que divertido. Um assassino... Cara, eu tô olhando a imagem que tu botou ali e tô tipo... Porra, essa, velho. O Marcos não estava nem interessado, já que ainda bem que não é da nossa turma. Bom, acontece, né? O importante ainda é da nossa turma. Sinto muito, mas...
Vamos voltar? Ele ainda pode estar por aqui. Ah, mas a gente é 13. E olha teu tamanho. A gente nem sabe o que ele é. Puts. O que tu disse, Dado? Vocês escutam passos. Eu puxo uma adaga. O Erickson, ele vai calmamente andando pro lado do grandão. O Erginal escuta os passos, ele aperta o colar que ele tem. Esse colar vira uma armadura. E duas cobras, três cobras do cabelo dele entram na mochila e formam um machado dele que ele já vai puxar. Que é um machado de guerra. Isso, pra frente. Se ele tiver em pé, melhor, que daí o Erickson vai atrás dele. Se esconde. Fica só a pontinha dos chifres saindo pelo ombro, assim. Andando calmamente enquanto tá chorando por dentro, tipo, tá ouvindo os passos. De novo. O que você faz? Vocês fazem? Cara, eu... De qual direção vem os passos? É. Tipo, é meio que um beco sem saída, então, tipo, tá meio que vindo, tá vindo. De uma curva, assim. Tem nem mas como vindo, fugir, isso, vindo da nossa direção. Vindo na direção de vocês. Tá. Bem claro isso. Eu vou procurar alguma coisa no beco pra me esconder. Beleza, pode rolar furtividade ali, pode se esconder debaixo do corpo. Cara, eu tenho menos 2 de furtividade, eu não vou nem tentar. O Erickson, ele dá, tipo, dá um cutuquinho com a unha, tipo, isso, se não for o assassino, é alguém que... E aí ele vai acusar a gente de matar esse cara. Por que você acha que eu escondi? E eu vou me esconder também! Vai se esconder também? Ou... Uhum, dá pra se esconder atrás dele? Não, não precisa rolar, tu tá atrás dele, quando ele se mexer, vai dar pra te ver, enquanto ele tá. Não se mexer. Aí eu falo assim, aproveita e fica quieto, bem parado, assim. Aí ninguém me vê também. É, eu já tô, tipo, postura de ataque já, tipo. Cara, tu vê uma pessoa se aproximando. Né? Com um corpo magro, os cabelos pretos. Tem marcas no corpo gravadas, assim como aquela figura que tu tinha visto e também tinha as marcas no peito, no braço. Porra. Ela te olha nos olhos com um olhar que parece ver a tua própria alma. O que eu vou fazer, cara? Eu vou... não tenho nem ideia do que eu vou fazer pra ser bem. Ela tá na tua frente. O quanto... Maisha, o que que você diz pra ele quando você vê o Erginal? Sobre o Erginal. Era tão óbvio, gente. Tá, mas eu vi o Erginal e reconheci ele. Ele tá usando uma armadura e segurando um machado, olhando pra ti. Ok. Tu não tá pensando em enfrentar aquela coisa, tá? Depende de qual coisa tu tá falando. Ai, Maisha! Aí eu saio de lado assim, ela vê um corpo, pra ela ver o corpo no chão. O que vocês fizeram? Eu não fiz nada. A gente já encontrou ele morto. Nada, ninguém. Eu te encontrei morto. E meu cachorro tá tendo um troço. Calma, Alvin. Ufa, ainda bem que é você. Pensava que era o assassino. Como assim? E aquela coisa? Menina, nem sei. Aparentemente, ele conseguiu ver que alguma coisa, alguém, um troço, sei lá, matou. E tá aí, né? Aí. Tá, mas vocês não estão preocupados com aquela outra coisa? Olha, aparentemente... Aparentemente tudo aqui quer te matar, né? Na verdade não, eu tava numa taverna bem agradável.
Ah, depois vamos lá de novo? Por favor. Eu guardo o machado, né? É, guarda essa coisa. Guardei o machado e apertei de novo o meu colar pra voltar pra roupa normal e tirar a armadura. Me venderam bebida. Ah, que legal! Nós em cima de um corpo falando em bebida, né? Quando a Baisha fala me venderam bebida, Bartley sai de onde ele tava. Vamos voltar lá agora? Eu acho que não vai dar com aquele troço voando em volta. Eu conto pra Maisha tudo como o que eu vi, assim, só pra ela ficar por dentro. Não seria bom a gente avisar alguém? É. Assim, daí não sobe pra gente. Tá, Erickson, agora que tu tá olhando pra Maisha na tua frente... Tu sabe onde é que tu viu as marcas que tinha naquele pilar? São as tatuagens dela? Muito, não igual, mas é um padrão que te lembra bastante. Como se fosse também do conjunto, né? É, tem uma proximidade, assim, talvez, se não for o mesmo alfabeto, mas tem alguma correlação histórica. Assim como, por exemplo, tu sabe que o kanji do Japão, ele vai ter correlações com o alfabeto do mandarim e ele tem suas correlações históricas, mas eles se modificaram no decorrer do tempo e tem suas variações e só trota identidade atualmente. Então, tipo, mas tu consegue ver relações ali. Tá. Entendeu? Tipo, mais ou menos isso. Vem da mesma fonte. Vem da mesma fonte. Perfeito. Não são a mesma coisa. Beleza, perfeito. Entendi. Não irei comentar isso porque não é momento. Vamos sair daqui. Se eles não tiverem. Se as autoridades. Guardas. Tem não autoridade sei. Dentro? Ah, não sei, sinceramente. Vamos entregar isso aqui. Mas falar vocês estão bem? Ai, tô. Sim. Vi aquele negócio aí correndo. Tá, eu pergunto. Vocês vão continuar ali? A gente podia contar pra professora. É, eu acho que a gente vai sair dali pra contar pra professora. Vocês vão procurar a professora, então. Sim. E você, tá tudo bem? Conseguiu sair da taverna sem problema? Sim. Ah, tranquilo. Qual é a ordem de vocês? Quem é que vai na frente? Como é que vocês se organizam? Nem ideia. O Bartley vai na frente. Que fofo. Que fofo. O Erginal vai ficar por último, então. Oi? O Erginal vai ficar por último, então. Beleza. E os dois bonitos ficam no meio. Se alguém for dar uma porrada nas costas, eu que tomo, pelo menos. E se a porrada vem da frente, a gente vê. É. E o Felipão joga em percepção. Puta, começou. Percepção. Que nem a Marjol, putz, tá em ordem, né? Nossa. Percebem nada. Percebe que somos bonitos. É que os dois estão distraindo nós, né? Os dois bonitos também. Eu ando olhando pra trás. Nossa. Devia ter ficado escolhido uma posição melhor. Vocês estão indo ali em ordem, tá vendo que tipo, a criatura tá voando bem mais longe agora. Vocês estão vendo a professora mais ao longe ali, tipo, na frente reunindo alguns alunos. Vai correr. Vai correr? Não. Tipo, vamos apertar o passo, gente. Vamos. Tá. Vocês vão apertando o passo, com exceção do Erginal, que tá com a armadura ainda e ela não sai tão rápido e pesa, e ele vai estar um pouco mais lento. E aí? Erginal, você tá andando ali, ficando pra trás? Tu... Vou apanhar. Percebe uma coisa no chão, tá? Tu encontra uma coisa no chão. Eu vou olhar. Tem uma coisa brilhando no chão, eu vou olhar. Uma moeda.
Inicialmente tu acha que é uma moeda. Tá. Pô, parece que é um pila caído no chão. Tá brilhando ali, meio dourado na lama. Eu vou pegar. Super seguro pegar um troço desses no chão num lugar desses, mas... Eu tô imaginando é que o nobre do grupo é equipado pra pegar dinheiro. Cara... Chupatinhas. Cara, muito isso. É assim que eu fiquei, assim que ele virou nobre, né, cara? Olha, tu encontra um pingente caído no chão. Um pingente de ouro. Tá, meu... Pego o pingente da professora, que tu nunca esperava ver longe do pescoço dela. Estranho. Provavelmente caiu no meio da correria, deve ser soltado. Eu sei o que, que é aquele pingente exatamente, ou só sei que ele é da professora? Sabe que ele é da professora. Tá, eu guardo ele. Beleza. Prof! Vocês estão indo na frente ali. Pode. Interagir, Erixus. Falando. É tipo, ele vem chegandinho. Prof, tudo bem? Tá todo mundo bem? Ela olha, onde é que vocês estavam? Eu tava fazendo a contagem pela terceira vez e tava preocupada, achei que vocês tivessem sido pegos. Desculpa, é que. Na confusão, a gente saiu correndo. Só faltavam vocês. Ai, ufa. Ela olha assim. Ela fala: Ei, vem logo. Não fica aí pra trás. Ela te chama, pô. Eu vou na direção dela. Profe, a gente precisa falar contigo. Ela. É aqui. Podem falar. Antes deles falar, eu vou chamar os três. Um particular. Eles vão começar a falar, eu vou chamar os três. O que foi? O que é? Que é? E eu vou trazer eles mais pra perto de mim, um pouco longe da professora, e eu vou comentar que no caminho... no caminho do assassinato, eu encontrei o pingente da professora. Tá, e daí? E daí? No céu. E só tem uma saída e uma entrada de lá. Não, tipo, no caminho, tipo, vocês acham, tipo, tu achou não. Antes de chegarem ali, tipo, na professora. Tipo, no meio do... Assim, eu achei que era no corredorzinho. Não, lá no tava meio, saindo do não. Corredor. Ah, não, então segue, vai. Mas tu vai, tipo, falar isso pra eles? Não, ou... não vou falar nada do pingente, então. Ah, então tá certo. Então segue aí o rolê de vocês. Chamou... Um particular, prof. Tá, ela... Tá, podem falar. Ela olha, turno, eu volto já, fiquem aí. Então, complicado. Chocante. Tá. É. A gente achou um corpo. É. Mas como assim? A gente tava fugindo. A gente tava fugindo do. Cadáver. Do bicho. Aí a gente acabou entrando num beco. E nesse beco tinha um desfalecido. A gente não sabia. Tem que avisar? Que a gente encontrou, não sei. Aí eu vou comentar pra professora o que eu fiz e o que eu vi. Ah, ela... Olha assim pra... Vocês... preciso conversar com uma guarda e depois eu vejo o que que eu... Posso fazer. Eu vou olhar pra ela e vou perguntar se ela tem ideia do que pode ser aquilo. Ela balança a cabeça, diz que não. Não, claro que eu não sei. Tipo, vocês não sabem porque que eu ia saber. Tu é professora? Os professores sabem das coisas? Que mentira, gente. Não pressuponham isso. Como não professora, faço, né? Né, Mônica? Meu Deus. Ela olha assim, porque. Mas tu sabe que teus alunos pressupõem isso, né? Professores são pessoas. Ela fala que, tipo, por que os professores têm que saber de tudo? Tipo, ela, lembrem do que eu disse no começo da aula: todos possuem limitações.
E aí ela, tipo, dá um sorriso assim, tipo. E aí segue assim, tipo, chama vocês de volta. Beleza. Juntar no grupinho da fofoca. De novo. Tá, o que que ela foi fazer? Ela, tipo, ela tá reunindo o grupo de novo, tipo, da excursão, assim, tipo, pra tentar tocar a excursão. E pra onde a gente vai agora? A gente vai continuar a visita? Eu vou tentar conduzir, se tudo der certo. E aí, quando eu deixar vocês... Se tudo der certo, eu não lembro. Ela fala, se tudo der certo, ao fundo. Não levei muita fé nesse se tudo der certo dele aí, vambora. É, tipo, ela vai, tipo, ela fala assim, eu vou tentar levar vocês numa construção e finalizar mais cedo do que esperava, e enquanto isso eu converso com a guarda. Tá. E ela vai conduzir a turma assim, seguindo vocês pra uma próxima parte do lugar. Vocês podem interagir entre vocês aí. Beleza. Ah, então se tá tudo bem. Ah, ótimo, o problema foi jogado para a professora. O Eric assistiu 300 vezes mais vídeo. Opa! Aí ele vai puxar a meixinha de lá, de canto, assim. Amor, deixa eu te contar. Sabe, esses desenhos lindos que você tem pelo corpo? Eu encontrei num pilar aqui perto. Como assim? Não sei. Parece... Sabe quando algo não é igual, mas tem a mesma origem? Eu acho que eles têm a mesma origem dos seus desenhos. E agora a excursão já tá saindo? Podem sempre ter a opção de dispersar se vocês quiserem. É por conta e risco de vocês. Não sei, quem sabe na volta a gente vai ter que passar aqui de novo, eu acho. Eu sei qual é que é. Vou dar uma passadinha. É estranho. Porque a professora não conseguia ver. Me mostra onde é, vem. Ah, dá uma fugidinha. Mas depois que a gente não encontra... Tá, vamos. Vamos entrar aqui numa dinâmica de perigo complexo, tá? Escolham aí... as experiências que vocês vão estar usando pra estar se movendo, porque vocês estão tipo, dispersos do grupo e tem um acerto que tá longe, mas tá solta. E pode ter tipo, outros perigos, tipo, vocês sabem, tipo, tem alguém que, que foi morto recentemente, então tipo, vocês não podem estar andando tranquilamente. Esses medímetros que vocês vão estar usando pra estar andando pelo refúgio de Quais são as possibilidades? Me convença de algo que faça sentido. Tipo, você tem liberdade pra usar. Talvez, tipo, assim, jogatina não vai servir, daí... Tentem dizer, tipo, é pra vocês conseguirem transitar seguros pelo lugar, né? Porque vocês não sabem, tipo, quais perigos estão estreitando. Uhum. Ah. E aí, dependendo de se vocês tiverem sucesso, vocês não vão entrar em conflito. Se vocês tiverem falha, vocês podem tipo, se ter uma falha e ter algum problema e se machucar, mas não necessariamente entrar num combate e conseguir escapar ou ter problemas maiores, mas... Tá. Me digam aí como é que vocês vão estar andando pelo lugar, como é que vocês vão estar passeando até chegar nesse pilar e tudo mais. Assim, como é que é o caminho que vocês vão traçar. Cada um escolhe uma perícia e narra a sua cena, tranquilo. Como achar. Complicado. Deixa eu ver. Isso. Tá.
isso não vai funcionar. Eu acho que eu usaria a percepção pra tentar pegar e ficar, obviamente, percepção para observar as coisas e evitar que, porque eu estaria prestando atenção se o troço, o Irne, estaria vindo, se eu vejo alguma movimentação estranha daquele cara esquisito que matou o elfo. Se eu vejo a professora quando atrás a gente com o porrete. Beleza. Eu tava indo na mesma linha. Eu ia usar percepção, mas na verdade, porque a Mancha tá meio que seguindo o Erxus, ele que sabe onde tá. Então ela vai estar mais observando o caminho por causa desses perigos eminentes, né? Então ela vai estar ao mesmo tempo, tipo, seguindo ele e tentando observar o que que tá acontecendo em volta. Beleza. Liberado? Pode ser. Tá bom, então. Porra! 19. A gente vê ela saindo? Mas nem com catarse o negócio sobe. Nem se fosse um 6. Não, vocês vão ver sim. 13. Não, porque se a gente vê elas dispersando, eu vou puxar o nosso querido Bartley pelo pescocinho e dizer, olha, vem. O Bartley, quando vê a Maisha saindo, logo ele pensa, ela vai pra taverna, vou seguir. Parei! Muito bom. Muito bom, vocês dois também estão dentro da dinâmica. Sim, eu tô pensando o que eu vou usar. Eu vou rolar furtividade. Porque a gente tá se escondendo da professora. Mas tá bem perigoso, né? Provavelmente o Erginal vai estar com a armadura de volta, com o machadão e usando a intimidação dele. Ok. Não, não tão intimidador assim. Vocês seguem. Tá. Aí dá ruim. O local perto dali. Todo mundo tem o sentimento de estar sendo observado, seguido. Erxus e Maisha tem isso mais forte, mas ao mesmo tempo tem duas pessoas que estão exatamente atrás de vocês, então não dá pra saber ao certo. E depois de tempo vocês acabam percebendo. É. Mas é isso, vocês dispersam do grupo, dispersam da professora e estão vagando sozinho no meio da chuva. Ó, o Theo chegou aí no chat. O que que vocês dois estão fazendo aqui? Vocês não estão indo pra taverna? Não! Não! Mas a gente pode ir depois. Então a gente vai ficar aqui. A gente vai junto. Ai, ai. Eu entendo, mas o que que você tá fazendo aqui, ô... 2 metros? Eu vim junto. Eu vou pagar a conta da bebida. Gostei. Olha o tamanho dele, Erickson. Você não quer ele perto, não? Pra proteger. Foi necessário, exato. Claro. A gente tá indo pra uma taverna. Não, a gente não tá indo pra taverna agora. A gente tá indo pra outro lugar. A gente também vai pra taverna. Entendi, não sei. Outro lugar com um bicho voando e um assassino solto. É, então por que você está aqui? Pra vocês não morrerem. Você será o nosso grande herói e pegará esse machadão e atirará no meio da testa daquele bicho voador? Não, eu vou te jogar lá e sair correndo. Aham, sei. Mas pra onde a gente vai, então? É,
um negocinho que a gente já viu. Estudar arquitetura. É. Vamos. A gente nem sabe onde vai, a gente tá indo. A gente só tá indo. A taverna chega. Lá. A gente chega vivo? É uma boa pergunta. Chegam. Ótimo. Chegam. Ah, então eu vou direto. Toma aí, já essa aqui, ó. Essa pilastra. É só o Erics que enxerga isso, né? Vamos ver agora. É. Os quatro ali olhando do pilar, é isso? Uhum. É. A Maisha também enxerga. Tá vendo? Não é a mesma coisa. Mas lembra, né? Tipo, como se fosse algo mais antigo. Eu vou pegar alguma coisa e vou tentar copiar. O Bartley tá olhando do pilar pro original. O original eu já tá... vi aquilo antes? Ele olha pro bar. Bonitas rachaduras, né, mano? Você já viu isso antes? Isso é uma boa pergunta. Deixa eu ver... O que a gente pode fazer pra determinar isso? Um dado de sorte. Um dado de 4, 5 ou 6. Você pode ter uma lembrança disso. 1, 2, 3, você não tem. Tu tem um sentimento que já viu. Tu, obviamente, tenta lembrar de coisas, ok. Uhum. Talvez de uma ruína bem específica que você tenha ido num dia. Tu tenta lembrar do que aconteceu no dia que tu ganhou essas marcas no teu corpo. E tu sente uma dor de cabeça muito forte quando tu tenta buscar essas memórias. Tu não consegue ter imagens claras sobre isso. Tá, eu tava ali desenhando, assim, eu deixo cair as coisas no chão, boto a mão na cabeça. Ah, oh, pela arquiteta, tá tudo bem? Ele vai abaixando pra pegar as coisas e se levantando. Tá tudo bem? Ah, eu não sei, acho que... Muita coisa hoje, né? É, foi bem emocionante as... Ele dá uma sacudida no caderninho que molhou um pouco. Não deixa cair. Aqui tem coisa importante. Vou procurar uma aspirina no meu bolso. Acho então que nada de taverna, né? Bebida com isso aí? A dor de cabeça aumenta, né? O que vocês quiserem. Eu não me importo de ir pra taverna. Não esperava menos da Maisha, né? Tem certeza que tá tudo bem? Eu vou ficar bem. Em seguida. Tá... Ele fica te olhando. Uhum. Aquela cara de tipo, não acredito em nada que você tá falando. Então tá. Vamos! Aí ele tá indo pelo caminho que a gente tomou, não o caminho da taverna. A taverna não é pra lá. Antes de sair, a Masha vai, tipo, tocar no pilar, ver se tem algum tipo de relevo, alguma coisa. Vocês vão pra taverna, então?
O Erickson tá apontando, vamos pro lado da excursão. É, tá com tá, vocês. E aí, tem e algum tipo de relevo, alguma coisa? Não entendi. É que eu falei que antes de sair a Maisha ia tocar no pilar pra ver se tinha algum tipo de relevo ou alguma coisa. Não tem, é liso. Tá. São só as imagens mesmo. Sim, tu toca assim que tu não tem relevo nenhum. É como se fosse gravado mais mágico, talvez. Uhum. Vocês estão conseguindo ver. Erickson, a taverna é pra lá. Então você tá bem o suficiente pra ir na taverna? Claro que eu tô. Ah, então tudo bem. Certo, qual vai ser a desculpa pra quando a professora descobrir que a gente fugiu mesmo? Mas a gente não fugiu, a gente tá estudando. Fugiu. Ah, tá. Qualquer coisa, o 2 metros pode resolver, né? Sempre. Tem muito a aprender na taverna, cultura local. Tá. Acho melhor você pagar mesmo. Pode deixar. Me digam o que vocês pretendem fazer na taverna. Como é que aparentemente só beber. Coisa de adolescente. Fazer merda. Adolescente faz a taverna, merda. Tá, vocês chegam na taverna, estão parados ali na frente. Chegam lá. Fazer, tipo, tá ali a taverna, osso duro de roer. Quem? Não dá pra entrar? Não, tipo, é ação de vocês. Ah, tá, então. Se a gente vem aqui, então vamos. Estamos aqui na frente mesmo, vamos entrar. Abre elas 2 metros, vai lá. Eu entro. Ah, se alguma coisa tinha ali, atinge ele. Então, vocês entram, né, o Erginaldo é na frente. O pessoal entra, a Maisha pode entrar porque já foi convidada uma vez, então a gente tá livre pra tá entrando ali. E o atendente olha assim pro grupo, molhado, cara de armadura, com machado nas costas, provavelmente. Ué, a gente não tava com guarda-chuva? Não, tipo, vocês podem estar com guarda-chuva, tipo, vocês se molharam porque correram uma hora sem guarda-chuva. Ah, tá. Tipo, vocês não estão 100%, né? É, e aí o cara olha assim e olha pra Naish e fala, eu falei só uma. Ah, pode fazer uma exceção. Aí o Hector vai se debruçar. Ela disse que foi uma bebida maravilhosa e eu vim também experimentar. Joga cabelo. Joga os cabelos. Joga cabelo. Ele olha assim. Eu trouxe mais clientes. Não, vocês podem voltar no próximo anel e tá tudo certo. Você vai fazer a gente esperar um anel inteiro? Eu nem sei se a gente vai poder voltar aqui. É só não morrer. Nem adianta eu dar carteiraço, meu, porque ali dentro é um mundo à parte. Cagaram pra minha família. A escolha é tua. Ai, seria tão triste eu não poder me experimentar aqui uma bebida no refúgio de Onyx e não poder contar pras pessoas. Cara, eu vou. E eu fui tão bem atendido num lugar tão excepcional. Sabe quando tu chega no bar e abre a carteira, assim, aquele bolinho de dinheiro e passa por baixo da mão, assim? Muito bom, meu Deus! Tem certeza que não vai liberar pra nós hoje? Tu tem um ponto de catarse pra ativar tua origem? Tem 2 pontos de catarse. Não, então, gasta o ponto de catarse e ativa a tua origem. Porque dinheiro tu não tem, assim, tipo. Mas aí tu pode puxar do. Ativei minha origem, cara. Ok. Você é rico, é nobre, e tá tipo, gastando tua origem de nobre pra conseguir um pequeno favor aí. Isso mesmo. De alguém que reconheça a tua origem nobre. O cara olha assim e fala. Tá, é tipo.
Se eu não fizer isso, é capaz de o pai dele mandar alguém aqui me demitir. É a Grey que tá no chat? É a Grey que tá no chat. Ô Grey, eles têm tipo 17 anos. Tipo, assim, tô na beira de fechar. Tipo, que nem terceirão do ensino médio, saca? Aquela época que tu só faz merda. Mas é essa perfeita. O legal disso é que eu ativo meu passado e ativando meu passado eu recebo o meu catarse de volta, né? Não. Se dá certo. Pelo menos é o que tá escrito ali. Não. Tu acabou de gastar pra fazer, tipo, eles não vai se anular. É, ou um ou outro, tu não consegue os dois anos no tempo. Eles têm que reescrever isso aí. Tem um formulário de feedback pra ser mandado pro Pedro lá. Toda a sessão. Todo o arco de história eu falo, tem um feedback lá, preciso mandar. Dá-lhe pau, continua. Tá, ele vai liberar pra nós. Ou então manda a Jambô me contratar como preparador de texto, né? Nem a Haru falando pro Della Corte me contratar não deu certo. Vacilo. Mas enfim. Você dá tua carteirada lá, gastou teu ponto de catarse, ele libera pra vocês. E vocês podem narrar a cena da taverna como vocês quiserem. Tá na mão de vocês agora. Tá total na mão de vocês, eu tenho que arcar com as consequências. Somos adolescentes numa taverna com bebida liberada, então... Não vai dar muito bom. O Bartley vai ficar reparado em todo mundo que tá na taverna pra ver se tem alguém que ele acha que vai conseguir contar boas histórias e vai puxar assunto com a pessoa. A Maisha, quando vê, a gente já tá virando e quando vê, já tá subindo na mesa e cantando, né? Cara, tem muita gente velha ali contando muitas histórias, tá, Bartley? Algumas são críveis, outras nem tanto. É a pessoa que mais chama a atenção. Tem um anão muito, muito velho. E olha assim pra ti, bate na mesa e diz: essa cerveja é uma merda. Deve ser. Não se fazem mais cerveja como antigamente. E como é que era? Ele olha assim pra ti. Meu Deus! E como é que era? Ele olha. Antes das quedas começarem, se fazia uma cerveja muito doce. Mas ao mesmo tempo muito amarga. E as duas coisas se anulavam. Era incrível! Antes das quedas? Então, sim. O senhor tomava cerveja antes das quedas? Claro, quando... Olha para as minhas rugas. E como é que foi pro senhor a primeira queda? Uma merda! Eu tinha acabado de perder meu filho. Meus pêsames. Mas o senhor lembra, sim, de mais coisas? Lembro. Aquele maluco do Yorno subiu lascando tudo, queria matar os gigantes, acabou matando os anãos tudo no meio do caminho. E o Bartley tá só anotando. Rola um teste de conhecimento aí, Bartley. Ah, eu vi aquele 17. Mas parou no 8. Cara, não, mas 15. Tá, 15 pra ti. Cara, assim, ó. Tu sabe a história de que Yorno era o nome tipo, de um dos anões expedicionários que encontrou o ovo de dragão vermelho e se tornou o primeiro dragão vermelho da Nova Alvorada, fez um caos e matou um monte de anão no caminho. Meu Deus. Isso tipo, faz muito tempo... Mesmo.
antes da Taliesin inflamar a Torá, matar ele e se tornar a dragonesa vermelha da nova alvorada. Então, assim, é meio bizarro, tipo, é muito tempo. Tipo, alguém tá vivo pra estar contando esse tipo de coisa. O Parley tá maravilhado quando ele tá contando essas histórias. É, se tu vai acreditar ou não, a decisão é tua. Sim. É bem surreal pra alguém tá contando. O Parley nessa altura já tá... Não, mas... Como é que era o Yorno? Yorno? Yorno era um rebelde e ingrato que não ouvia o pai. Ele era muito orgulhoso, cabeça dura. Tá, mas tem descrição dele, assim, pra... É pesquisa de escola. Parece comigo. Fala, parece comigo, a minha cara. Mas... Tá, parecia mais com a mãe, mas eu vou dizer que parece comigo. Como é que o senhor chama? Meu nome? Rainor. E, tipo, ele tá muito bêbado. Ele tá muito bêbado, tipo, ele é um velho decadente ali. Jogado na mesa. Ah, e essas pessoas são pessoas vivas ou são pessoas que já estão mortas aqui no ambiente? Ele tá vivo, ele tá muito velho ali, tá, tipo, deitado, tipo assim, ele fala... Ah. E, tipo, alguém fala assim, tipo, cala a boca, seu bêbado. E ele fala assim, vai a merda! Briga na taverna. Eu vou mostrar pra ele o desenho da estátua que eu fiz da morte e perguntar: reconhece? Ele olha assim. Vou buscar mais cerveja. E levanta e te ignora. Chato. Só que a gente tá. Assim, ele a gente tá vendo, tipo, essa conversa deles ou eles estão longe ele, de tipo, nós? Claramente, tipo, olhou assim, tipo, fechou a cara. Tipo, ele não quis falar sobre o assunto. Uhum. Ei, Dado. Eles estão longe de nós ou a gente tá ouvindo essas conversas deles? Com vocês. Se tu quer estar perto, tá ouvindo. A Mônica disse que queria estar subindo na mesa. Porque eu vou botar a mão no Bartle assim e vou dizer: pergunta pra ele sobre o que eu vi. Ah, eu acho que ele tá entediado comigo. Vai ser melhor você pagar uma cerveja pra ele. Eu peço uma cerveja pra ele. Eu peço uma cerveja pra ele e falo sobre o que eu vi no corpo. Ah, eu tô pensando, nossa, ele é muito bom em pagar as pessoas. Rola um diplomacia aí, pô. Rola um diplomacia, não vai ser só no... No Lero. Não é só no Lero? Pode ser na diplomacia, então. Foi. Ed só falou isso depois que veio o dado, né? Obviamente. Ele olha assim. Ele não tá falando coisa com coisa, não. Isso aí não... Não existe. A última vez que eu ouvi alguém falar sobre isso foi... Uns textos aí antigos, esquisitos, tentando descrever os serafes. E agora eu vou beber, vocês estão falando coisas muito estranhas aí. Esses jovens de hoje em dia têm muitas conversas esquisitas. Depois falam que eu que sou maluco. E aí ele... Meu Deus. Descreveu o que que ele falou? É? Seraf. Seraf? Foi isso que ele falou, né? Sim. Tá. Tipo, descrições antigas, tipo, textos antigos que tentavam descrever os serafes. O nome... A gente conhece de algum lugar? Cara, tipo, serafes são de todos os anjos. Tipo, ninguém nunca viu um anjo. Existem, tipo, quando alguém fala um anjo, tipo, ah, o anjo, mas tipo, ninguém sabe como é. E aí, tipo, ele tá falando, tipo, ah, um texto muito antigo de algum maluco aí que tentou descrever, disse que, tipo, era algo meio parecido, assim, por alto. Mas, tipo, não faz sentido. E, tipo, vocês nunca, tipo, ouviram de nenhum texto descrevendo os serafos. Você tem que achar esses textos aí.
E aí, tipo, ele fica muito pistola que vocês estão enchendo o saco deles e, tipo, pega a bebida que tu pagou e tu vai embora, assim, tipo, senta no canto e tu não enche no saco. Mas, vocês tomaram um bom tempo fazendo isso. Eu vou deixar só Naisha e Erxus, ou Erxus, se alguém quiser fazer uma ação. Que não seja perturbar o velho, que ele tá de saco cheio já. Não, o Erxus nem tá interessado no velho. Ah, eu acho que o Erxus não vai fazer nada em especial. Acho que não. É. Ele vai ficar, tipo, no balcão, apreciando a vista, vendo as pessoas. Dar conversa pra quem quiser puxar a conversa. Ou se não, só ficar lá, tipo. E ficar julgando 2 metros, tipo. Pegar tudo, né? Toda hora pegar as coisas, né? Que nada tira da cabeça do Erics que ele pagou pra entrar na faculdade e ele não gosta disso. Ah, safado. Pagou, né? Me viu usando magia e não aceita, cara. Mas já paga. Comprei a magia. Comprei a magia. Você comprou a minha. Comprei a minha. Tá, a Maisha, ela vai estar em cima da mesa cantando e tal, mas ela ficou intrigada com essa história, né, das imagens no pilar, e ela vai tentar, então, observar se mais alguém tem aquelas marcas assim como ela. Por ali, tipo, pelo lugar. É, na verdade ela tá com isso na cabeça, né? Tá, aí ou... vem uma pergunta. Fala. Aí vem uma pergunta pra o Tom. Eu? É, o quanto tu descreveu da figura? Eu descrevi tudo que eu vi pra eles tudo que eu vi. Tá. Ah, ele tinha as marcas, na real. É, tipo assim, tu não encontra ninguém com essas marcas por aí. A única possível pessoa que teria essas marcas é a figura que Erginal descreveu, que disse que tinha as marcas no corpo também parecidas com as tuas. O assassino? É. O possível assassino, suspeita. Okay, não sabe. A gente não sabe se ele matou ou não, né? Beleza, eu vou ficar com isso na cabeça. Eu não vou falar nada. Pelo menos não nesse momento. Tá. Marca um ponto de catarse pela tua mãe. Tu tá encontrando uma pista relacionada a isso. E aí vem o que eu falei, tipo, tentem estar atentos pra quando a origem ou a melancolia de vocês garante ponto de catarse. Que nem sempre eu vou estar atento a isso e vocês podem acabar perdendo de ganhar. É bom que vocês tomem iniciativa quanto a isso. Uhum. Então, vocês passam um tempo ali e aí acabam sendo encontrados pelos guardas locais. Localizam vocês, interrompem a brincadeira. Levam vocês de volta até a professora, porque a professora tava procurando, vocês sumiram de novo. Tava dando uma volta, né? Então sumiu. Sumiu, assim. A gente tá sendo, tipo, levado? Tipo, sim, estão sendo levados. Puxado, tipo, pelo braço, assim, é. Olha, eu quero falar, tipo, pro guarda que tá me levando. De baixinho. Olha, sinceramente... Eu fui ameaçado por aquele cara de 2 metros. Ele tá subordinando todo mundo. Eu sou uma vítima nessa história. Ah, tipo assim, de um jeito ou de outro, tipo, vocês vão ser convidados a voltar pra turma de vocês. Muita gente vai ficar, tipo, fofocando ali, tipo, o que tava acontecendo. E eu tô achando a fofoca maravilhosa. E eu vou espalhar minha fofoca também. Vocês levam, tipo, uma boa bronca da professora, que eu não vou narrar aqui. Eu, o Eric está sendo extremamente dramático, tipo...
O Bartley só vai estar falando, mas eu tava fazendo pesquisa. O Arginal vai fazer que nem é com ele. A Maitia vai ser dramática também. Tá. Óbvio. E os quatro, no final de tudo, vão ser levados até a sala da reitora da UAL. Caralho. Tem cafezinho, pelo menos? A reitora é uma gnoma sombria. É uma mulher baixinha, mas bem intimidadora. Ah, isso a gente já na, isso já na universidade, já, né? Já, tá, já. Tá, então tipo, se continuar a excursão e depois durante a volta, o Eros vai começar a espalhar pra tipo, espalhar a fofoca. Que o... como é que fala o teu nome? O nome do teu personagem, pão? Erginal. Que o Erginal subornou o cara do bar pra comprar bebida. É bem fofoqueiro, meu Deus do céu. Assim, ó, tipo, é basicamente vocês... aquele negócio. Ele acha que pode comprar tudo com dinheiro. Tipo, é? Assim, ó. Vocês literalmente, tipo, arruinaram a excursão. Porque, tipo, se tinha mais alguma coisa pra acontecer, foi cancelado pra procurar vocês. E assim que vocês foram encontrados, tipo, todo mundo voltou pra passarola e... uau. Entendeu? Uhum. Então, tipo assim, o pessoal escuta, mas tá meio chateado, né? Então, tipo, o pessoal tá meio bolado assim com vocês. É fofoca, todo mundo vai querer ouvir, mas... É, fofoca. E o Eric sempre vai se fazer de vítima, de que ele foi arrastado pra essa conversa, porque ele estava cuidando da Maisha. O que eu quero saber é, na sala da reitura, o que que vocês vão contar pra ela? Ah, daí já é outra conversa, com a autoridade a gente conversa diferente. É essa conversa que importa. Agora. A gente pode dizer que a gente tá no, na recepção esperando a reitora mandar, tipo, entra! Então a gente tá, tipo... Pode ficar à vontade. Uma coisa que acontece, tipo, vocês estão sendo acompanhados, tipo, tem... Tipo, a professora tá olhando ali. Vocês, tipo, depois que vocês foram encontrados, tipo, não saem da cola de vocês, tipo, em momento nenhum. Ah, tipo, esse é um ponto bem sério, tipo, vocês esquivaram, tá. Tipo, agora a turma tá sendo, tipo, muito observada. Tá. O Bartley vai estar sendo extremamente irritante o tempo todo perguntando pra professora que ele quer saber mais sobre os Seraphs. Ele quer estudar os Seraphs, ele precisa de livros sobre os Seraphs. O Erginal vai estar mais, tipo, de pé num canto pensando quieto. Na verdade, ele vai estar só quieto, tipo, pensando no que ele vai falar, mas ele já tem uma ideia do que ele vai fazer. Ah, mas eu também tenho ideia do que vai falar. Também. É legal que o personagem do Silfer não tá nem preocupado, ele só quer falar. E os anjos? Boa, né? Ele cagou. E os anjos? E os anjos? Ai, ai. O Arcus tá. Sabe quando tu tá sentado e tua perna tá balançando? Sim. O Ex tá assim, ele tá tipo... A merda que eu fiz. Nem é tão merda assim. Ah, a gente não fez nada demais. Tu cala essa boca, né? Ele não tá falando contigo, ele tá falando com a Maitia. Nada demais. Mas pra ele tá muito grande, é uma grande merda. Ser chamado pra reitora. Ele nunca foi chamado pra reitora. Nem quando ele fazia merda escandalosa, porque as pessoas não pegavam e não descobriam. O Erginal tá como se fosse aquela pessoa que chamam toda semana na diretoria, então ele tá tipo... Foda-se, mais um dia vim tomar café com a reitora. Sabe aquele sentimento de gente rica que nada acontece? Ai. Tá, então tu quer que a gente te conte o que a gente vai falar pra reitora, é isso? Ou tu quer fazer o roleplay da gente levando sova da reitora? Eu acho...
tá batendo a gerente. Ela vai estar com o taco. Com a escrita disciplina. Dado. Tá mutado. Ou não sei. Ou caiu. Tá, perdemos o dado. Caiu. Dado. Acho que perdemos o mestre. Perdemos, mas a gente tá aqui falando um monte de coisa e perdemos o mestre. Nossa. 20 minutos falando. E aí, qual vai ser a desculpa de vocês? Cara, eu vou chegar e vou chegar. Ah, ele disse que faltou luz lá. Tá voltando. Ah, entendi. Eu vou falar do que a gente descobriu lá do morto. Primeira coisa que eu vou falar. Mas antes dela xingar a gente, eu vou despejar o morto na mesa dela. Uma pessoa morta? Ele... O que você esperava que a gente fizesse depois de ver o morto assim na nossa frente? A gente se sentiu na responsabilidade. A gente teve que voltar lá pra investigar o que aconteceu. A gente não, investigar não, avisar alguém, só que a gente não encontrou nenhum guarda. Quando a gente encontrou o guarda, ele não quis falar com nós, ele levou nós direto pra professora. Ok, então a gente tá combinando isso, então. Isso. Porque amanhã ia ser outra coisa. Porque aí isso é bom, porque daí pega o quê? A gente tava lá investigando, aí como a gente não achou nada, ou ninguém escutou a gente foi pra taverna pra se aquecer, porque estava chovendo. Isso. Claro. Tá certo, eu acho justo. Beleza. E como a gente não conhece o local, e a gente podia se perder ainda mais se a gente já tava perdido, a gente preferiu ficar num lugar que a gente já conhecia. Do que, sei lá, vai que a gente parasse na boca daquele... Cara, que faça certo, né? Aquele troço que não é um dragão e eu não sei falar o nome, ou esse tal assassino tivesse visto a gente. Imagina se ele vai atrás da gente. Eu não quero morrer duas vezes. Gente, quem sabe a gente faz um intervalinho. Pode ser, tá reiniciando o roteador, ele falou. Tá, então vamos aproveitar e vamos fazer um intervalinho enquanto o dado não vem. Uhum. E a gente volta em seguidinha. Certo.